Eliminação. Pegando A. Peguem os objetivos. A assegurado. O inimigo tem... Foi dura. Pegando C. Perdendo alfa. Assegurando C. Ele está eliminando a gente. Vamos para a ofensiva. Perdendo P. Já vi piores. Perdendo C. A gente perdeu C. Avião espião hostil estabelecido acima. Pegando C. Seu desgraçado. Avião espião estabelecido acima. Jolly assegurado. Segurando A. Perdendo Charlie. C. Comunicação neutralizada. A obtido. Lançando granada. Avião espião hostil estabelecido acima. Vitória à vista. Mantenham o ritmo. Vários aviões espiões.
aviões detectados. Vambora. Assegurando Charlie. Perdendo P. Meio tempo. Ela morreu. Trocando de lado. Assegurem o objetivo. Assegurando C. A gente C obtido. A gente tá na liderança. O inimigo tem alfa. Assegurando B. O inimigo pegou o Bravo. Perdendo C. Pegando Bravo. Pegando Alfa. Mobilizar avião espião acima da torre. Chega de ordens. A gente está se distanciando. Esse já era. Torreta sentinela hostil ativa. Perdendo C. Canhão de mão pronto para atacar. Perdendo P. Acima. Perdendo P. Perdendo C. Safado.
gente perdeu o B. Perdendo Charlie. Pegando Bravo. Sensor detectando artilharia. Eu segurado. Pacote de ajuda hostil a caminho. A vitória tá próxima. Vamos selar essa e ir pra casa. Bom trabalho, Cia. É assim que a gente gosta.